Sai da frente, desgraça! Mas é um MK5, esse é o único azul no Brasil. Mas aí, você acha que a Porsche ali foi habilidade ou sorte? Eu não tenho certeza, eu acho que ali era uma 335, aquela 6 cilindros biturbo. Tenho muita vontade de ter. Se alguém tiver uma 335, quiser trocar no Jetta, me chama lá no Instagram que eu vou trocar. Vamos lá, passou uma R8 com um ronco maravilhoso. Aí uma 440, que não era, a gente achou que era M4, mas não era. Também com um ronco legal. Aí agora passou esse amarelo. Que carro que era, Barba? Sério? É. Deixa eu ver, um Dodge? É. Que mais você quer? Eu perguntei que carro que era, não fabricante. Ah, agora você já quer demais, a informação é mais cara. E olha quem chega pra atrapalhar o meu vídeo. Ela, um show de horror. Aí, ó. Mas falando no diabo aí, ó. Mais uma. E aí, olha quem tá voltando. Mais uma. Aê, ano do Renegade. Boa. Ah, busão. Você entendeu, né? O que, que eu passo, né? Ô, ô raiva que dá essas merda, velho. Saco. Ô, por que, que o carro tem uma chaminé no, do lado? Eu nunca entendi isso aqui. Olha. Ah, do bagulho, tá como, pai? Nossa, tá lindo, hein? Rapaz. Não parece um Civic SI? Ah, claro, com certeza. Nossa, perfeito. Aí é de cair o cu da bunda mesmo. Fala, fala a verdade. Fora do vídeo, fala que é uma Ferrari velha, fala tudo. Eu não vou falar nada. Ah, eu não gosto de ficar falando que a Ferrari é velha. Aí, ó. Inveja, comprou um Jetta. Oh, alguém avisa pra esse menino que começou agora no mundo de carro que Jetta é os 2.0 turbo, não os 1.4? Por favor. Pega a foto. Bate tomar no cu. Só faltou uma labareda. Faltou uma labareda, ia ficar da hora. Eu não nasci gay, a culpa é do meu pai.
Daqui a pouco eu tô aí, ó, o Celta aí, ó. Que ele vai te matar aí, ó. Cusão, hein, mano? O que foi? Você sabia que tinha olho aqui, você não avisou o cara que tava com a BMW. Ah, esqueci cusão, de avisar. Cusão. Esqueci de avisar, foi mal. Tá, porra. Cruzeiro novo. Ah, parabéns aí, ó. Começou já? Já. Queima de fogos? Rapaziada, no comentário que semana passada você não veio que você tava de folga? Só. A galera comentando, porra, o Japa é da hora, mas eu sinto falta do barba puto com o busão. Ah, mano, já começa o dia assim, caralho. Opa! Renegade! Ah não, não é Renegade. Renegade! Não, também não é Renegade. Eu tô com complexo agora de Renegades. Eu tô vendo um monte. Aí, ó. Quatro renegados. Não? Não deu certo essa piada? Renegade! Sai daí, desgraça! Renegade! Opa! Olha que bonito, eu nunca tinha visto uma Porsche vermelha dessa. Eu não dou minha opinião, até porque escorregou no óleo, como todo mundo sabe. Agora a gente tem um especialista aqui. Não, especialista não, só aqui. Ah, especialista em super carros. Você entende pra caralho de super carro. Conheço um pouquinho, Viu o GT3 991 Mark II e o Boxster S 981. Não, esse aí é tal carro, mas não tem freio de cerâmica. Eu nem vi que o carro tinha freio. O cara já viu que não era de cerâmica. Rapaziada, segue esse monstro lá e dá opinião pra galera. Obrigado, primeiro fala, força, primeiro fala o seu canal, né, pra galera. Então, galera, eu tenho um canal que chama meu nome, né, Brian Espe, e eu compartilho experiência com meus carros, né, e eu tenho o privilégio de ter uma Ferrari 458, Ferrari Califórnia, Maserati Gran Turismo S, BMW M6 E63, famosa com motor 5 litros V10, que em breve tem vídeo com cano reto, que eu arranquei tudo. Nossa, fica uma delícia de ouvir. Cara, ficou surreal, ficou fenomenal. Aquele V10 estava abafadão. Aí eu falei, eu tenho que arrancar isso daí. E esse carro aí, o que é? Esse daí é um Jetta. Mas aí, você acha que a Porsche ali foi habilidade ou sorte? Oi?
Habilidade, sorte ou controle de estabilidade? Ali, capaz, é porque eu acho que ele chegou num pontinho que ela deu aquela rabiada, que foi meio perigoso. Ele chegou naquele ponto que passou dos 30, 40 graus e ficou, mas é foi bonito. A galera acho. Não percebe, mas a avenida aqui, no meio da faixa pra cá, ela desce muito. Entendi. Aí a galera, na hora que acaba escorregando no óleo ali, né? Isso. Ah, quando pega na segunda faixa pra cá, que é descida, o carro vai muito mais do que Entendi. O cara espera. É complicado, cara. E esse carro ia ter previsível, porque essa é a aspiradinha, né? Essa é mais na mão, né? É mais linear, mais, né? É muito mais linear. E eu sou um grande fã de carro aspirado. Eu gosto muito, que é a preferência. Eu gosto de carro aspirado. Eu sou fã de aspirado, cara. Eu gosto de aspirado. Aspirado é supercharger. É porque o Supercharger não é... É porque ele não perde a linearidade, é, né? Exato. O Supercharger você adiciona acima, você tem toda aquela potência naquele giro. É muito legal. Cara, eu também gosto. Eu, assim, hoje em dia na garagem eu só tenho carro aspirado. Só tenho carro aspirado. Rapaziada, então até falando, ele veio num carro icônico aqui no Brasil, né? Carro R3. Esse carro é bem legal. É um MK5. Esse carro não é meu, né? Da família. Mas é um MK5, esse é o único azul no Brasil. Então, um carrinho bem legal. Por favor, se quiser gravar dentro, o carro tá zero. Posso aproveitar? Tá zero. Zero, zero, zero. O carro realmente é. Only got six for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast still. I put on work, no fly to mirror. They want me to lose, but I can't. I'ma shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All I know about hard. Mama told me, boy, make sure your tires be laced. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees. I started to pray. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz. He was a part of the gang. No, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. Graça, demônio! Nossa, velho, que raiva que dá! Depois da viatura, pega essa. Já dá, você falou da Touring, você falou da GT3, dá as informações que o cara entende, eu não entendo nada desse carro. Essa daí que passou uma GT3 RS 991 Mark II, pacote Weiser, que tinha o capô de carbono, teto de carbono, asa de carbono, freio de cerâmica, gaiola, banco,
Não, é, fenomenal. Pau. E na cor choque, que é, aqui é chamado de giz. Pizza, rapaz, eu gosto aí, um pouquinho desse negócio de carro. Só um pouquinho. Agora você precisa aprender sobre Puma. Puma eu não entendo, cara. Não entendo, mas... Ah, o que vocês estão falando de Puma, velho? Não entendo nada de Puma. E aí? Quem é ele? Ele? É. É Fernanda. Fernanda, tudo bem? Prazer. José. José. Ah, até as 10, né? Tem os dois. É, exatamente. Ah, tem entendi, os dois. Entendi. Tá certo. Muito bom, Rodrigo. Eu sou o marketing, ó. Tá, uma bosta. Muito bom, isso aí. Caranga nova da Altac. E aí, galera, no pitch. Envelope. Isso sempre, mesmo. Vamos valorizar sempre o nacional. Qualidade é da casa, hein? Boa. Olha, esse é Marcelão da Altac. Tá marcado aqui, ó. Tá aparecendo aqui, hein, galera? Boa. Oh, boa. Coisa linda, hein? Parabéns, Marcelão. Valeu, forte abraço, hein? Ó, oh, coisa linda. Montamos estacionamento aqui. Polo. Eu olhei e vim, Detalhe, pelo Instagram e vim. O Jetta dele é manual, tá? O Jetta MK5 varia de manual. Perua, de tem, carro de mãe. Tem algum outro manual ou esse é o seu? Ah, depois do meu tem um monte, né? Eu fiz o meu em 2018 pra 2019. Depois disso veio um monte. A galera viu que tava pra fazer. É. Mas aí eu não passei, a galera foi aprendendo e foi indo. Aí tem o R32 aqui, VR6. O Outlander, agora chegou o carro, o Zeta do Bruno. Que esse Zeto é de alagamento. Comprou Zeto de alagamento? O cara comprou um carro de alagamento. E aí, Bruno? Pode chegar, achar que essa porra é de alagamento. Como assim de alagamento, mano? Todo mundo já sabe que pode ir com a mão. De alagamento? Né? Nessa nem ele sabia. Pode me comentar no morto. É, não, tá vai. Tá vacinado. Eu pensei que você tava filmando, por isso que vai. Mas a gente tá aqui. Olá, tudo bom? Negativo, parabéns, hein, viado. Beleza, tudo bom, querido? Tranquilo? Tudo bem? Essa virógica vem aí, vai pro lado? Vai. Vai? Na rua não, né, Fernando? Não, na rua não, só na pista. Só na rua não pode, só na pista. Só. Falando nisso, mano, a Porsche saiu hoje aqui de lado. Escorregou no óleo ali, bicho. Deu uma rabiadinha aí. Rabiadinha? Joga óleo na pista, né, foda? Tá garoando, tá garoando.